gases de... Onde tem essa marca, tem transparência e informação. O que acontece no plenário da Câmara é transmitido sem edições e com imparcialidade para você formar a sua opinião sobre o trabalho dos vereadores. Então já sabe, no portal, no YouTube, Facebook, nas redes sociais, onde tem essa logo, você pode confiar. Bom dia a todos, mais uma vez agradeço a presença de todos vocês aqui, da imprensa, TV Ama, a dar um presente na sessão. Bom dia a todos os vereadores, vereadora professora Angélica, solicito da segunda secretária a verificação do quórum, professora Angélica. Bom dia, senhor presidente, bom dia, vereadores, bom dia, TV Câmara, bom dia a todos aqui presentes e a todos que nos assistem. Quórum suficiente, senhor presidente. Solicito também nesse segundo... Da segunda secretária, a leitura do trecho da Bíblia, peço a todos que fiquem de pé com respeito à palavra. Salmo 120, versículo 2. Na minha angústia, clamei ao Senhor, e Ele me ouviu. Senhor, livra a minha alma dos lábios mentirosos e da língua enganadora. Amém? Amém. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Amassari, iniciaremos nosso trabalho da 13ª sessão ordinária e do dia 9 de novembro e no segundo período legislativo da 2023, da 19ª legislatura. Coloco em votação ata de número 17 da sessão ordinária e a de número 8ª da sessão extraordinária, ambas realizadas em 17 de outubro, do segundo período legislativo de 2023. Em votação, as atas. Em discussão, em votação. Em concorda, permaneça como está. Aprovado por unanimidade. Solicito do primeiro secretário hoje, PSDB, na frente dessa mesa, do nobre vereador Gilvan, a leitura do expediente do dia. Vereador Niltinho, Vossa Excelência presidindo essa sessão ordinária de hoje, um prazer também estar ao seu lado aqui na mesa, ao lado da nossa segunda secretária, a nossa vereadora, professora Angélica. Pauta do dia 9 de novembro dessa sessão ordinária, expediente do dia, senhor presidente, projeto de lei legislativo de número 088/2023, de autoria do vereador Gilvan Souza, PSDB, institui a criação do núcleo de articulação intersetorial de prevenção ao suicídio no município de Camaçari e da outras previdências. Amigo, para omissão de Constituição e Justiça e de omissão de Saúde. Próxima matéria, senhor primeiro secretário. Projeto de lei legislativo de número 089/2023, de autoria da vereador Samuca, doutor Samuca Cidadania, estabelece o direito das mães amamentar os seus filhos durante a realização de concurso público na administração pública direta e indireta no município de Camaçari, senhor presidente. E amigo para omissão de Justiça e omissão de Saúde. Próxima matéria, senhor primeiro secretário. Projeto de lei do legislativo de número 090/2023, de autoria do senhor Manuel Jacaré, PSDB, dispõe sobre a mudança de denominação da rua Primeira Travessa do Palheiro, localizada no bairro Monte Gordo, para a rua Sercutino Alves e da outras providências. Em aminho para omissão de Justiça e omissão de Serviço de Obras Públicas, Vossa e Urbano, próxima matéria. Projeto de resolução de número 060/2023, da autoria do vereador Valdel Pires Cidadania, concede a medalha Zumbi dos Palmares à senhora Joseane Batista da S. Alves. Em amigo para a Comissão de Justiça. Próxima matéria, senhor primeiro secretário. Indicação de número 893/2023, de autoria do vereador Jair Costa, republicano. Indica o chefe poder executivo municipal a construção de rede de drenagem, pavimentação asfáltica e construção de passeios na rua Travessa das Laranjeiras, Parque Verde 1. Indicação de número 893 do bispo Jair Costa. Em discussão.
Eu peço ao nobre vereador Jair Osta a substituição em nome do PSDB. Matéria em discussão. Em votação. Em ordem, permaneça como está. Aprovado por unanimidade. Próxima matéria do seu primeiro indicação secretário. Indicação de número 891/2023, de autoria da vereadora professora Angélica Pepe. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal, através do setor competente, a colocação de poste de iluminação pública na estrada do Areal, bairro Parque das Mangabas, Camaçari, Bahia, onde será construída a pracinha da terceira etapa. Peço, tem outra matéria da professora Angélica. Indicação de número 902/2023, de autoria da vereadora professora Angélica, indica o Poder Executivo Municipal, junto ao órgão competente desta municipalidade, reforma da rede de escoamento fluvial da estrada 23, próxima à junção com a travessa Limoeiro, localizado no bairro Jardim Limoeiro, Camaçari, Bahia. Matérias em discussão da professora Angélica, de número 891. E de número 902, em discussão, peço aqui a nova professora Angélica, substituição das duas indicações. Matérias em discussão, em votação, em ordem permanência como está, aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor presidente. Senhor presidente, voltando aqui para a indicação de número 6, em função da chegada do nosso querido vereador Dedéu. Indicação de número 905/2023, de autoria do vereador Dedéu Reis, republicano, indica ao chefe do Poder Executivo Municipal a pavimentação asfáltica e construção de rede de drenagem de águas fluviais nas ruas Sumaré, Bora Bora, transversais à rua Enseada do Cabral, na Vila dos Artistas, em Jauá, senhor presidente. Indicação de número 905, vereador Dedéu Reis, em discussão. Em votação, em ordem permaneça como está, aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor. Indicação de número 889/2023, de autoria do vereador Manuel Jacaré, PSDB, indica ao chefe do Poder Executivo Municipal construção de uma praça pública com instalação de parque infantil, equipamentos de academia ao ar livre na localidade de Cancelas, zona rural de Monte Gordo, neste município. Matéria do vereador Manuel Jacaré, de número 889, em discussão. Em votação, em ordem permaneça como está, aprovado por unanimidade. Próxima matéria. Senhor presidente, temos duas matérias do nosso querido vereador James, vou ler em bloco. Indicação de número 900/2023, da autoria do vereador James, União Brasil, indica o chefe do Poder Executivo Municipal a construção de um vestiário no campo da Rua Albaré, no bairro da Gleba C. Indicação de número 908/2023, da autoria do vereador James União Brasil, indica o chefe do Poder Executivo Municipal a criação de um aplicativo que possibilite a população acompanhar o estoque e a disponibilidade de medicamento nas farmácias da rede no município. Matéria do vereador James, em discussão, de número 900 e 908. Peço aí, excelência, substituição das duas indicações. Matérias em discussão. Senhor presidente, também peço a subscrição das duas indicações aí. Subscrição, vereador Herbinho, Niltinho. Senhor presidente, PSDB subscreve as matérias e eu quero aqui em especial a matéria de número 908, parabenizar o nosso querido vereador James. PSDB, em matérias em discussão, em votação, em ordem permanece como está, aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor primeiro secretário. Indicação de número 913/2023, de autoria do vereador Mar de Areia, União Brasil, indica o chefe do Poder Executivo Municipal que realiza através das situações efetivas visando a proteção e a preservação de nascentes de afluentes do rio Capivara, localizado entre quilômetros 17 e 18 da BA-019, em Areias, costa de Camaçari. Matéria em discussão de número 903 do vereador Mar de Areias, em discussão. Em votação, em ordem permanece como está, aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor primeiro secretário. Indicação na sequência aqui da pauta de número 14. Indicação de número 894/2023, de autoria do vereador Vaninho, da Rádio União Brasil, indica ao chefe do Poder Executivo Estadual, senhor Jerônimo Rodrigues Souza, e o secretário de Infraestrutura do Estado, CEINFRA, senhor Sérgio Luiz Lacerda Brito, a instalação de acostamento e ciclovia no trecho da Via Atlântica que vai do Caminho do Mar até as intermediações do posto BRBA-099 em Barra de Jacuípe, neste município.
Matéria de número 894. Vereador Vaninho da Rádio. Em discussão. Em votação. Em ordem permanece como está. Aprovado por unanimidade. Próxima matéria. Senhor presidente, indicação de número 896/2023, de autoria do vereador Tagnes Cerqueira, PT, indica o chefe do Executivo Estadual, através da Secretaria de Administração do Estado, o retorno do autoatendimento presencial na unidade do SAC em Camaçari. Matéria de número 896 do vereador Tagnes Cerqueira, em discussão. Em votação, em ordem permanece como está, aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor presidente. Indicação de número 870/2023, de autoria do nosso querido vereador Manuel Filho, PDT. Indica o chefe do Executivo Municipal construção de um campo de golzinho com mini arquibancada, com cobertura, alambrado e iluminação ao lado da linha de trem, em frente à Praça Adriano Maturino dos Santos, bairro 1246. Matéria de número 870, vereador Manuel Filho, em discussão. Peço aí o vereador, a subscrição dessa ação, vereador. Mas é em frente à praça, Adriano Maturino, ali, nome de meu pai. Matéria em discussão, em votação, em ordem permanece como está, aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor. Indicação de número 914/2023, da autoria do vereador Nutinho, nosso presidente em exercício hoje nessa sessão ordinária, indica o chefe do Poder Executivo Municipal a requalificação das calçadas e meio-fio das ruas Antônio Carlos Soares e primeira travessa Rui Barbosa, bairro Parque das Mangabas, neste município, senhor presidente. Matéria de número 914 do vereador Niltinho, em discussão. Em votação. Em ordem permanece como está, aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor primeiro secretário. Requerimento de número 010/2023, de autoria do vereador Manuel Filho, requer a realização de sessão especial no dia 13/12/2023, às 18 horas, no plenário da Câmara Municipal de Camaçari, em homenagem ao Dia da Bíblia, que é comemorado no segundo domingo de dezembro. Requerimento de número 010, em discussão, do vereador Manuel Filho. Peço aí também, excelência, a subscrição desse requerimento. Senhor presidente, a bancada da União Brasil também pede para... União Brasil. Senhor presidente, PP também subscreve. PP. Em discussão. Em votação. Aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor presidente. Requerimento de número 034/2023, de autoria da Comissão de Desenvolvimento Econômico e Microempresa. Vereadores Jair Costa, vereador Júnior Borges, vereador Manuel Jacaré. Requer a realização de audiência pública para discutir sobre os impactos da possível privatização da empresa Bahia Gás no dia 29 de novembro de 2023, às 9 horas, no plenário da Câmara Municipal de Camaçari, senhor presidente. Requerimento de número 034, em discussão. Em votação. Em ordem permanece como está. Aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor presidente. Moção de aplauso de número 084/2023, da autoria do vereador Tagnes Siqueira, ao vigilante Reinaldo Araújo de Jesus, por acolher o estudante Jefferson Teles, que ficou perdido na cidade após a prova do Enem. Moção de aplauso do vereador Tagnes Cerqueira, em discussão. Em votação. Em ordem permanece como está, aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor presidente. Moção de aplauso, senhor presidente, número 085/2023, de autoria do vereador Ivan Del Pires, cidadania. APIT, Associação Artes para Todas as Cidades, pelo projeto desenvolvido na cidade de Camaçari. Moção de aplauso do vereador Ivan Del Pires, em discussão. Em votação, em ordem permanece como está, aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor primeiro secretário. Senhor presidente, pedi autorização da Vossa Excelência fazer a leitura em bloco dos projetos de resolução. Antes mesmo de passar, volto aí, ó, a solicitação para lembrar ou em votação. Essa leitura dos projetos de resolução, já estamos em ordem do dia, votação única, senhor presidente. Projeto de resolução em discussão. Projeto de resolução de número 029/2023, da autoria do vereador James União Brasil, concede ao senhor Josenilton Marques dos Anjos a medalha Zumbi do Palmares,
o projeto de resolução vinha acompanhado do parecer das comissões de Constituição e Justiça, opinando pela aprovação. Projeto de resolução de número 030, de autoria do vereador Jamelão, Cidadania, consegue o título de cidadão de Camaçari ao senhor Aleixo Belov. O projeto de resolução vinha acompanhado do parecer da Comissão de Constituição e Justiça, opinando pela aprovação. Projeto de resolução de número 033, de autoria do vereador Tagne Sequeira, PT, concede ao senhor Antônio Bispo Barreto, Bispo da Cultura, a medalha Zumbi dos Palmares. O projeto de lei vem acompanhado do parecer da Comissão de Constituição e Justiça, opinando pela aprovação. Projeto de resolução de número 040, de autoria do vereador Dedéu Pires, republicano. Concede honraria José Hélio Santos, a honraria de cidadão de Camaçari. Projeto de resolução de número 041/2023, de autoria professora Angélica PP, concede o título de cidadão da cidade de Camaçari ao senhor Carlos Douglas Barbosa Pereira. Projeto de resolução de número 042/2023, de autoria do vereador Mar de Arias, União Brasil, concede senhor, a senhora Aparecida Bispo do Carmo, a medalha Zumbi dos Palmares. Projeto de resolução de número 043/2023, de autoria do vereador Tagne Sequeira, concede à senhora Solange Borges o prêmio Destaque, Mulher Destaque. Projeto de resolução de número 044, de autoria do vereador Flávio Matos, concede o título de cidadão da cidade de Camaçari ao senhor Baldo Cabeleireiro. Projeto de resolução de número 045/2023, de autoria do vereador Gilvan Souza, PSDB, concede a medalha Zumbi dos Palmares ao senhor Elton Cristiano Santos da Silva. Projeto de resolução de número 046/2023, de autoria do vereador Dentinho do Sindicato, PT, concede a medalha de desembargador Montenegro à senhora Ilma Patrícia, a senhora Patrícia Carvalho Moreira e da outras providências. Projeto de resolução de número 047/2023, de autoria do vereador Tagne Sequeira, concede a senhora Nádia Ilka Meireles de Souza o título de cidadã de Camaçari. Projeto de resolução de número 048/2023, de autoria do vereador Tagne Sequeira, PT, concede a senhora... Ela pediu silêncio aí e possa ouvir aqui nosso primeiro secretário lendo os projetos de resoluções. Muito obrigado. Projeto de resolução de número 048/2023, de autoria do vereador Tagne Sequeira, PT, concede a senhora Iraildes Ferreira de Souza, medalha Irmã Dulce. Projeto de resolução de número 049/2023, de autoria do vereador Tagne Sequeira, PT, concede à professora Iara Carvalho Bispo a comenda Maria Quitéria. Projeto de resolução de número 050/2023, de autoria do vereador Vaval, PSB, concede o título de cidadão da cidade de Camaçari à ilustre doutora Kilce Gonçalves Chaves Ramos e da outras providências. Projeto de resolução de número 251/2023, da autoria do vereador Vaval, PSB, concede o prêmio de mulher destaque à senhora Tatiane Franco Cunha, da outras providências. Projeto de resolução de número 052/2023, de autoria do vereador Tagne Sequeira, PT, concede ao senhor Antônio Costa da Silva a medalha Marquês de Abrantes. Projeto de resolução de número 054/2023, da autoria do vereador Vaval, concede a medalha Marquês de Abrantes ao ilustre senhor Ademar Lopes Fernandes e da outras providências. Projeto de resolução de número 255, de autoria do vereador Vaval, PSDB, concede a medalha Irmã Dulce à ilustre senhora Jonalisa da Conceição Dias e da outras providências. Projeto de resolução de número 056/2023, de autoria do vereador Vaval, concede a medalha Maria Quitéria à ilustre senhora Rita de Cássia Assunção Santos e da outras providências. Projeto de resolução de número 257, de autoria da vereadora professora Angélica PP, concede à senhora Joseane Batista da Silva Alves o prêmio Mulher Destaque. Projeto de resolução de número 258/2023, de autoria da vereadora professora Angélica PP, concede a medalha Marquês de Abrantes da cidade de Camaçari ao senhor Adiel Rabelo da Silva. Projeto de resolução de número 259, de autoria do vereador Dentinho do Sindicato,
concede medalha Marquês de Abrantes à senhora Patrícia Galvão Silva Lima. Projeto, todos os projetos de resolução lidos, vem acompanhado do parecer da Comissão de Constituição e Justiça, opinando pela aprovação, senhor presidente. Projetos de resoluções em discussões. Todos os projetos foram lidos em discussão. Em votação. Em ordem permaneça como está. Todos os projetos aprovados por unanimidade. Próxima matéria, senhor primeiro secretário. Senhor presidente, passarei em ordem do dia. Primeira discussão em votação, senhor presidente, pela artilheira legislativa número 275/2023, de autoria do vereador Tagli Sequeira, PT, declara de utilidade pública a associação Mesa de Orgãs, Amor e da outras providências. O projeto de lei vem acompanhado do parecer da Comissão de Constituição e Justiça, opinando pela aprovação. Projeto de lei em discussão. Projeto substitutivo, né? Projeto substitutivo. Projeto de lei de número 075 em discussão. Em votação. Em ordem permaneça como está. Aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor primeiro secretário. Senhor presidente, ordem do dia, segunda votação, discussão, redação final, substitutivo de número 019/2023 ao projeto de lei legislativo de número 072/2023, de autoria do vereador Madiarias, União Brasil. Substitutivo de número 019. Só vou concluir, senhor presidente. Denomina de Arena Reginaldo Souza, do Campo Futebol de Areias, Distrito de Abrantes. O substitutivo vem acompanhado do parecer da Comissão de Constituição e Justiça, opinando pela aprovação, senhor presidente. Substitutivo de número 019 do vereador Mar de Areias. Em discussão. Em votação. Em ordem permaneça como está. Aprovado por unanimidade. Próxima matéria, senhor primeiro secretário. Senhor presidente, obrigado pela companhia do senhor aí. Obrigado ao nosso querido primeiro secretário, vereador Herbinho, que já chegou aqui, me permitiu concluir essa pauta. Não temos mais não temos mais matéria, senhor presidente. Assuntos gerais. Assuntos gerais, vereador Vaninho da Rádio. Por 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, público de casa, pessoas que nos assistem, que nos acompanham pelas redes sociais, minha senhora, meus senhores, imprensa presente, Jesus abençoe nosso dia, meu nobre bispo Jair, sua bênção. Gente, eu trouxe aqui para essa casa e foi aprovado uma indicação, conversando ali com os funcionários do Poço BR, e também com moradores do loteamento Caminhão do Mar, Canto dos Passos, as pessoas têm sofrido ao se deslocar pelo aquele trecho, procurando um abrigo de ônibus para muitas vezes ir ao trabalho. Não tem acostamento na Via Atlântica, aí na entrada da Cetrel, e o Caminhão do Mar, que reside muita gente, milhares de pessoas, estão sendo acometidos de acidentes nesse trecho. As pessoas se deslocam para pegar ônibus e não tem acostamento, não tem ciclovia. E eu trouxe aqui essa indicação, foi uma observação da menina ali do posto, tomando um café lá com ela. Vaninho, peça isso para a gente. As pessoas têm sido acometidas de acidente aqui, está complicado. E aí, graças a Deus, aprovado pelos pares, e eu trouxe aqui essa pontuação. Eu quero aqui fazer também agradecimento e também cobranças ao prefeito Elinaldo, agradecer as intervenções que estão acontecendo na comunidade de Monte Gordo e em Jacuípe, em Barra do Pujuca, em toda a cidade. Mas, sobretudo, a gente vem buscando uma condição da atenção do poder público para que as nossas ações aconteçam. E aí, o maior triunfo do vereador é justamente quando o resultado chega até o morador.
Quando o morador nos procura e pontua intervenção, praça, melhoria de posto, é uma corrida grande junto à gestão, junto às pastas. Muitas vezes a gente coloca aí em critério a questão de ser da bancada, de ser do governo, de estar defendendo o projeto, para que nós tenhamos atenção em buscar essas ações. E aí, o problema de tudo isso, e é que é preciso esclarecer, é que os colegas do parlamento, eu queria que os vereadores me ajudassem aqui, os colegas do parlamento precisam estar unidos, precisam estar juntos, precisam trabalhar de forma ordeira, decente, para garantir que o serviço chegue a quem precisa. Porque o patrão da política é o povo, é para o povo que a gente trabalha. Não tem que ter questão de vaidade, não tem que ter questão de primeiro eu, depois eu. Nós temos que entender que quem vota no político é o povo paga os impostos, o povo quer o retorno desses impostos em ações. E aí, o instrumento que a gente usa para que o resultado chegue até as pessoas é justamente aqui no parlamento, aprovando nossas indicações, Bispo Jair, e cobrando das pessoas melhoria. O que tem acontecido, e eu observo isso não só em Monte Gordo, em toda a cidade, é uma disputa de vaidade política com o interesse de ludibriar as pessoas e de mentir para o morador de que aquela indicação partiu de fulano, partiu de Beltrano, partiu de A e de B, e que fica lá no mimimi com a população, mentindo para o povo. E isso dificulta o trabalho da gestão. O prefeito está trabalhando de forma decente, de forma ordeira para toda a cidade. E quando a gente aqui do parlamento, vestido de paletó e gravata, não se respeita e vai para a base criar essa inimizade, vai para a base criar essa confusão, jogar as pessoas um contra os outros, quem perde é o governo, mas quem perde também é a população. A gente tem que trabalhar aqui de forma unida. E tem acontecido isso em todos os lugares. Em todos os lugares. Muitos se vestem com o figurino do idoso, do coitadinho. Ah, do idosinho. A pessoa que mente hoje vai ficar velha amanhã, vira idoso e não deixa de ser mentiroso. É verdade. Não deixa de ser mentiroso. Então a gente tem que ir aqui, parar com essa confusão de jogar um contra o outro. Imagine um indivíduo que diz se fingir de morto para comer aquilo do coveiro, aquilo que uma pessoa dessa é capaz de tudo para pisar no pé no pescoço dos outros e subir um degrau a mais. Se eu tiver que pisar no pé de alguém para subir um degrau a mais, Deus me tire a vida. Sabe por quê? Porque a gente tem que pregar o amor às pessoas. A gente tem que pregar o amor às pessoas, porque aqui a gente não leva nada. Quando a gente está lá, ó, é uma caixinha de 50 centímetros por um metro e pouco e acabou. Não leva nada. O que fica é a nossa história. O que fica é o nosso respeito. Mas, quando a gente está aqui nesse parlamento, defendendo a população, muitas vezes se dispondo com a gestão, ouvindo sugestão na rua, ouvindo xingamentos na rua, para defender a população, e aqui dentro, que deveríamos ter uma situação de acolhimento e decência, a gente encontra também esse tipo de discórdia. Aí você pergunta a Deus: que missão é essa que o Senhor me deu? Mas eu não vou perder nessa prova. Eu não vou perder nessa prova. Eu vou pedir a Deus que me dê discernimento e paciência, saúde, para eu continuar defendendo o meu povo, a minha comunidade e a minha cidade. Nasci de parteira, minha avó foi a minha parteira, nasci em Monte Gordo. Conheço cada vírgula que necessita aquela população, mas não sou dono de lá. Agradeço a todos os meus pares aqui, Gilvan, que chega em Monte Gordo e contribui com o pedido, com a indicação e me ajuda e ajuda a gestão a trabalhar. Como disse, não sou dono de lá. Mas vocês não podem chegar lá, nenhum dos que estão aqui, botando o pé no pescoço e desrespeitando o nativo. O forasteiro desrespeitando o nativo. Quem tem filhos, quem tem família, quem tem irmãos, quem tem mãe, todo mundo ali assistindo o forasteiro detonar, minimizar a representatividade
de um cara eleito pelo povo, agraciado pelo povo, que tem serviço prestado desde 12 anos de idade que trabalha. E aí, meu amigo, a gente só combate as mazelas com a verdade. Fale, Giovanni, você me pediu a palavra? Vereador Vaninho, só contribuindo aí com sua fala, primeiro, parabenizar o senhor por sua maturidade, sua forma respeitosa de conduzir as relações com os pares aqui nesta casa, e dizer ao senhor que nos colocamos à disposição para formar essa agenda importante, para que o senhor, de fato, faça a entrega desse produto tão importante naquela área ali, naquela região, que transmite segurança do transeunte. Parabéns, vereador Vaninho. Obrigado, Gilvan. Gente, esse tipo de conversa não é saudável para mim, nem para os ouvintes, nem para os internautas, nem para o morador. Porque o que o morador quer é que eu, Gilvan, os vereadores como um todo, Tagna, que é oposição, todo mundo abraçado para brigar pelo povo. Porque você sabe o que é a prefeitura? A prefeitura, digamos assim, para ficar bem sintetizado, é uma loja de produtos e serviços. Uma grande loja de produtos e serviços. Esses produtos e serviços que estão nessa loja é de direito de vocês. Mas, existe uma demanda gigante que não consegue atender com que todos os produtos e serviços cheguem a cada um de vocês. Então, por isso, o parlamento tem a importância de observar essas necessidades, indicar na casa, transformar em indicação, projeto, lei, requerimento e fazer com que esse produto e serviço chegue até o povo. Esse é o nosso papel, além de fiscalizar o executivo. E eu quero aqui, para finalizar essa conversa, que não mais terei esse tipo de papo, para o vereador jovem que está aí dizendo da bancada de uma nova ideologia, que pense o que você quer para a sua vida. Porque você está sendo avaliado pelo andar de cima. Cada conduta nossa aqui, se você toma um tropeço e cai ali, não foi à toa. Tudo tem um porquê. Falar com esses jovens, que sejam decentes, que sejam amorosos, que sejam respeitosos, que lutem um para com os outros. E falar com os vereadores idosos, e principalmente este que diz pisar no pé do pescoço de qualquer um que atravessar o seu caminho, Deus está no céu para todas as coisas. Deus está no céu para todas as coisas. Eu tenho fé em meu Pai, Senhor Jesus Cristo, que tudo aquilo que eu tenho lutado para o meu povo, para a minha comunidade, Deus vai me dar saúde e condição de fazer. Sem pisar por cima de ninguém, sem botar o pé no pescoço de ninguém para chegar onde eu quero. Se esse for o preço, que me tire desse plano, porque não vale a pena. Muito obrigado, Jesus abençoe nosso dia. Obrigado, vereador Vaninho da Rádio. Próximo vereador inscrito, quero aqui mais uma vez agradecer a presença de todos vocês aí, a Tony, cada um de vocês, isso é Edivaldo, a Rosseiro, todos, essa asa é a asa do povo. Continue desse jeito e dá mais gente para aí é discutido toda a demanda da cidade. Os vereadores aí trazem demanda e em todas as áreas da cidade, isso é bom. E não só vocês aqui presentes, mas através das redes sociais demonstrando. Chamo o próximo vereador inscrito, vereador James, por 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, TV Câmara, redes sociais que estão aí nos acompanhando também, comunidade surda de Camaçari, que está ali através do nosso intérprete, também acompanhando a sessão. Hoje nós começamos aqui duas grandes lutas, de duas indicações, sim, que vai beneficiar você, vai beneficiar Henrique, que está ali, o Wesley Henrique, vai beneficiar Adélio, vai beneficiar muita população, sim, porque eu sei que você atua muito nessa área de saúde, faz um trabalho social aí na nossa região dos POCs, das glebas, que tem a ver com a fiscalização da saúde, que é importante, a oposição faz esse papel que é importante, que nós, eu também faço junto desse governo, eu acho que é importante. O governo tem que ter oposição, uma oposição respeitosa, como você faz, uma oposição que busca saúde, que busca melhores condições. Então, por isso eu indiquei que o município tivesse, né, através de a criação de um aplicativo, para que a população saiba em qual unidade de saúde, em qual posto de saúde
pode encontrar aquele medicamento. Muitas vezes a pessoa mora no bairro do POC, da Glebacê, aí vai na USF Glebacê, vai no USF Caíque ali e não encontra o medicamento. E às vezes na farmácia da Glebaé tem o medicamento. Então, para que a pessoa evite estar andando por toda a cidade, procurando, às vezes vai só no posto do bairro e acha que não tem um medicamento, o município, através desse aplicativo, vai disponibilizar a pessoa em tempo real se tem o medicamento em nossa rede e em qual unidade de saúde tem aquele medicamento. Os medicamentos, né, que são mais procurados, ao exemplo do losartana, as pessoas que têm problema de pressão alta, os diabéticos, as pessoas, né, em geral, os hipertensos e os diabéticos são quem mais procura a nossa rede. Então, é importante que esses pacientes de urgência e emergência saibam logo de imediato, através desse aplicativo, usando as tecnologias, onde encontrar o medicamento e se tem o medicamento na rede. Para não ficar também aquela coisa de tem, mas está ali, não tem, cadê, prova. Então, é bom que a gente tenha essa transparência também, através da tecnologia, e isso vai ajudar, inclusive, a nossa fiscalização. Porque quando não tiver o medicamento, nós vamos olhar no aplicativo e vamos identificar que não existe o medicamento. Ou, caso não tenha em uma unidade daquele bairro, nós iremos encaminhar aquele paciente, aquela pessoa que está precisando do medicamento, para a unidade correta. Então, eu agradeço a casa, a indicação foi aprovada aqui por unanimidade, teve a subscrição de muitos vereadores. Tenho certeza que o executivo, o prefeito e o secretário vão atender esse pedido. Vou agora começar um trabalho de negociação junto ao executivo, junto ao prefeito, para que a gente tenha esse aplicativo já em funcionamento, para que facilite a vida das pessoas. A outra indicação que eu preciso defender aqui é um pedido dos, dos desportistas da cidade, você que também que é atuante nessa área do desporto, o vereador Herbinho também que é da região ali. A gente sabe da importância de estar sendo construído aquele campo sintético no bairro da Glebacê. Uma obra que está valorizando muito a Glebacê e os 46, Nilton disse que é dos 46, eu digo que é da Glebacê, é dos dois bairros, graças a Deus. Sei que o senhor também lutou bastante para ter aquele campo ali, assim como o vereador Herbinho e toda essa casa que ajudou a aprovar o projeto. E agora a gente começa uma luta para que tenha naquele campo um banheiro, né, os banheiros, o chamado, me desculpe, o nome correto aqui, vestiário, sim, exatamente, obrigado por me ajudar, é isso, os desportistas precisam de um vestiário, é um pedido ali, não só dos desportistas, mas dos moradores, ali moram muitos idosos, muitas famílias, então as pessoas se preocupam no dia de jogos, de torneios, de competições, não ficar ali trocando roupa no meio da rua, às vezes urinando em um local inadequado. Então, um vestiário é adequado. Já conversei com a secretária, eu sei que a gente precisa buscar dentro do orçamento o valor para a questão desse vestiário. Não é tão simples como a gente imagina. O campo está saindo lá, está lindo, um campo sintético, uma obra de quase R$1 milhão, com iluminação em LED. O melhoramento do entorno do campo está sendo feito com passeio, rede de esgoto, uma área de lazer. Então, nós temos o melhoramento, nós sempre queremos mais. E a partir do momento que o prefeito faz essas obras importantes na região, é necessário que o vestiário ele venha para atender essa demanda. Então, essa também é uma luta que eu peço a essa casa, a comissão de esporte, que me ajude nisso. Eu acho que os senhores são importantes, a casa é importante. As pessoas que praticam esporte estão nos pedindo, não será uma negociação fácil, porque depende do orçamento, o dinheiro do Finisa não pode ser utilizado, que é o empréstimo que nós fizemos, inclusive que está sendo utilizado nesse serviço, nessas obras. Então nós temos que buscar fonte zero no orçamento, para que a população entenda, fonte zero são recursos próprios do município, oriundos da nossa própria receita. E aí a gente sabe que o mundo, o Brasil, vive um momento, a Bahia, de muita dificuldade econômica. Então nós temos que, muitas vezes, colocar esses recursos na saúde, na educação. Tenho conversado com o secretário Joaquim para discutir o orçamento aqui na casa. Nós temos tratado aqui com maior celeridade das pautas do governo, das pautas da LDO, do PPA, da LOA. Então é justo também que a pauta política desse vestiário seja levada em conta pelo governo.
vou estar na mesa de negociação agora no final do ano para discutir o orçamento da fonte zero, que é lá que tem que sair esse recurso para o vestiário. Já estou dizendo ao governo que eu vou discutir a questão da fonte zero. Já tem uma reunião com o prefeito dia 14 agora, na próxima, na terça-feira, para discutir a minha parcela no orçamento, porque eu também quero indicar, e eu não quero indicar nada que não tem orçamento. É preciso ser inteligente. As indicações precisam ver e prospectar o orçamento do município. Já que o município existe um orçamento, existem as possibilidades de aumento de arrecadação, eu vou apontar as possibilidades de arrecadação do município, as previsões do primeiro trimestre, e com isso eu vou pedir ao prefeito que realize essa obra tão importante que é o vestiário da Glória Seca. Agradecer aqui aos meus pais também por essa aprovação. São duas indicações que eu vou precisar muito da ajuda política da casa, porque é uma disputa dentro do orçamento, e eu sei que os senhores também têm as suas prioridades, vão discutir o orçamento com o prefeito. Mas a comissão de esporte, vereador Niltinho, o senhor que é da comissão de esporte, o vereador Herbinho, o vereador Tagner, que é da Glória Bacê também, me ajudem nessa questão que é tão importante do vestiário ali do bairro da Glória Bacê. Então vamos discutir o orçamento, vamos pedir um pouco de prioridade para a nossa região, valeu? E se puder... Questão de... consegue uma parte? Fica à vontade, vereador. Vereador James, parabéns pela proposta. O bairro da Glória Bacê logo em breve vai receber um campus society, e esse vestiário é importante. Vamos ter outro campus society ali na Rua Baré, então vamos considerar a Glória Bacê como bairro esportivo de Camaçari. Conte com o nosso apoio, parabéns. Obrigado, vereador Tagner, obrigado aos vereadores. É uma pauta que nos une, né? Oposição e governo, que é o desporto. Muito obrigado, que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado, vereador James. Ela pediu ao nobre vereador Gilvan Souza e assuma e a presidência que eu possa fazer uso da palavra. Com a palavra, o vereador presidente, vereador Niltinho, com 20 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores e presentes, TV AMA, nobre vereador James, gostaria de pegar um ancho da Vossa Excelência e falar, nobre vereador Sinho do Bois, fé em Deus, Deus vai permitir que um dia você esteja aqui nesse parlamento, e você e tem trabalhado não só pelos pobres, mas por toda a cidade Amassari. Era aí, vereador James, falar para Vossa Excelência e falar com a Vossa Excelência, estamos unidos nessa luta. Prefeito Elinaldo tem feito diferente na área do esporte da cidade. E aí eu não posso deixar de parabenizar também o nobre vereador Jorge Uveiro, secretário do esporte. Nos últimos tempos, Amassari tem transformado em todos os santos dessa cidade no esporte. E aí iniciou o Jorge Uveiro, secretário João Adinho, prefeito Antônio Elinaldo, e tem dado autoestima para os desportistas da cidade com as reformas, as requalificações dos campos e das praças nessa cidade. E temos hoje aí mais de 50 campos sendo reconstruídos, uns campos novos, outros sendo todos requalificados, e estamos sabendo, Mar de Areia, estamos vendo o quanto o esporte está evoluindo nessa cidade. Através da nossa instituição, e nós somos padrinho, tem levado esporte para todos os quatro cantos da nossa cidade, Maturino, Priscila, e vendo a diferença. E aí, meu amigo Zume, recentemente fez um dos maiores eventos dessa cidade, ali no bairro Novo Horizonte, e botou mais de 5 mil pessoas no grande final de campeonato, e há muitos anos não tinha acontecido esporte naquele bairro. Aí o nosso amigo, o saudoso Dino, Deus levou dessa cidade, mas deixou ali um exemplo dele, um filho dele, e deu continuidade, filho, eu falo, um filho de ensinar os caminhos da verdade. Lembro eu com esse Zume há muitos anos, e via Zume já acompanhando o Dino lá nas escolinhas, e veio das escolinhas, tomou amor com isso, e assumiu o esporte naquele bairro do Novo Horizonte. E aí, indo para o outro lado da cidade, o nosso amigo Laio, lá no Buriçatuba, e tem abraçado aquela comunidade, na onde ali é filho daquela comunidade, e feito muito pelo aquele bairro, não só do Buriçatuba, mas de toda a massa ali relacionada à área do esporte. Laio, segundo campeonato, e Laio tem feito naquela cidade, naquele bairro, e feito com muita competência. E aí eu não poderia deixar
de estar parabenizando o nobre secretário Jorge Oliveira pelo apoio que tem dado nesses eventos. E ali também eu falo aí, convido a todos vocês, e ter oportunidade, e vá o sábado à noite, no Amplo dos 46, vereador Jamerson. Vereador Jamerson, que vereador Tarkner sabe que Jamerson nunca jogou bola na vida dele. Mas hoje, batalha pelo esporte dessa cidade, e nós temos ganhado com esse água do nosso lado do esporte. Jamerson foi em cima de Elinaldo, e falando 46, e ali uma divisão muito polêmica, mas Lima da Gráfica já me mostrou, e aquele comprovante de residência é 46. E pediu para o prefeito Antônio Elinaldo, lá atrás, Jamerson já tinha esse sonho. Quando nós indicamos, vereador Jamerson, aquela praça ali na frente do Bahamas, e ali construímos, e não existia, era lena de futebol, e aí no maete da praça, nós discutimos, mostrando a requalificação daquele campo, o vestiário naquela área, mas o prefeito Elinaldo falou, vereador Nilton, vamos aguardar para dar esse presente ao vereador Jamerson. E hoje Jamerson veio, pediu o prefeito Antônio Elinaldo, ao secretário Jorge Oliveira, à secretária Joadim, pelo aquele belíssimo instrumento, vereador Jamerson. Agora, eu tenho de falar, eu vou usufruir mais daquele instrumento do que a Vossa Excelência, porque pelo menos eu sei a bola ainda, né, Divan? E ser goleador. Mas a Vossa Excelência está de parabéns. Eu esperei, quando o vereador Tarkner pediu a palavra ali, ia falar assim, olha, vereador Jamerson, vou levar, viu, vereador Tarkner, Serreira, vou levar, Jamerson, na estante, vou levar uma emenda parlamentar para poder construir logo esse vestiário em janeiro. Mas ele pegou o microfone para falar e recuou, Jamerson. Eu entendo que o prefeito Elinaldo tem dado autoestima a todos os desportistas dessa cidade. A cidade, passamos 12 anos sem ter esporte nessa cidade. Não conseguimos ainda requalificar todos os campos de Amassali. Aí, Manuel Jaré, Dantinho, tem brigado lá, Vaninho da Rádio, tem brigado pelo aquele campo lá de Monte Ordo. Mas o prefeito Elinaldo já garantiu e não vai abar o mandato sem requalificar aquele campo, sem fazer um novo campo naquela região. Vale, vereador James. Vereador, o senhor é muito elegante, agradeço aqui. Eu vou aceitar seu desafio. Vou marcar um torneio baba lá nós dois, meu time contra o senhor, para a gente ver quem é o menos pior. Menos pior. Vamos aí já, eu deixar e registrado. E a Vossa Excelência, vamos fazer um quadrangular lá, e ali naquela região 46 é Brasil. Hoje é um dos bairros mais privilegiados desse município. Ali existe 4 vereadores, ela e vereador Tarkner. Sei também que a Vossa Excelência não tem intimidade com a bola, mas já era um desafio aí, fazer um quadrangular, o time do vereador Tarkner, o time do vereador Herbinho, o time do vereador Jamas e o time do vereador Nilton, na grande inauguração daquele amplo lá. Consegue uma parte? Consigo, vereador. Pronto, o desafio está aceito e a gente vai inaugurar o grande campo sintético também da escola estadual da Glebacê, em fevereiro mais ou menos. Rapaz, não é mentira não, viu? Aí eu tenho de falar. E lá atrás, 2017, 2018, 2019, 2020, eu tive a honra e tive uma discussão com esse, o governador da Bahia, o Osta, sobre ele, a construção da escola lá na frente do Luiz Rogério, na Ebracê. Fizemos um projeto, amiamos até ele, tivemos uma discussão, e aí veio 2021... O vereador Tarkner complementou, fazendo mais uma vez o reforço, o pedido da Elisola. Eu me sinto, vereador Tarkner, honrado pela construção da Elisola, pela construção daquele amplo sintético que está sendo construído. E eu batalhei muito pela construção da Elisola. Independente, eu falo direto, vereador Tarkner, temos de antear quando é para se antear, mas temos de parabenizar quando é para parabenizar. Eu parabenizo o governo do estado por ter coragem de construir aquela escola ali. E nós somos morador, estudei ali no Rio Rogério uma boa parte da minha vida e sabemos como era ele lá de lá ser uma escola de segundo grau para poder atender a população. Então tenho de parabenizar aí a Vossa Excelência. Agora também tenho de obrar. Tenho de obrar a Vossa Excelência, é nobre amigozinho, o Sinho, vereador Dantinho, e leve o governador, tá ele aí, vamos lá,
Eu vou procurar essa fala, o Jerônimo, para poder nós ir lá na EBRAA, na escola lá, porque iniciaram uma obra tão linda dela e pararam no meio do caminho. Eu não posso acreditar nisso. O governador está ali fazendo lá e com vontade de finalizar ele, o colégio lá da EBRACê. O vereador Tainá já falou, em torno de fevereiro nós vamos inaugurar um amplo sintético lá na escola. E lá o Denise Tavares, né? Como é o nome lá na EBRACê? Ela escola e tá. O Márcio. Tá aí, tá ali para não deixar esquecer. O Márcio Arinha, peço a Vossas Excelências. Eu me alinhar a Vossas Excelências. Se a Vossas Excelências não tem um diálogo com o governo do Estado, eu vou fazer esse diálogo. Questão de ordem. Eu vou fazer esse. Eu quero contribuir com uma grande notícia. Eu vou fazer esse diálogo com o governo do Estado, vereador Gilvan. Ela e vereador Jamerson, a todos os vereadores dessa casa. E nós façamos a nossa omissão e tem a omissão de esporte. Vereador Herbinho, vereador Madialeias, mas junto com todos os vereadores, inclusive o vereador da oposição, nós tínhamos sentar para discutir o governador, o IE está faltando. Se tiver faltando verba, vamos sentar o nosso prefeito Elinaldo e vamos finalizar isso aí. Você dê a parte, na instante. Vamos finalizar a escola, porque ela é escola, totalmente requalificada, o mais um amplo, o mais uma área. Fizeram a piscina, você viu sim, você teve lá. Uma piscina linda. Eu lembro, tá aí, falou. A piscina, Gilvan, e lembrava até o rio. Consegue uma água muito transparente. Mas chega lá, a piscina está da outra do rio, com a água esverdeada e não dá para ver nada. E a aí, parte, vereadores, nos ajude nisso. Eu vou dar a palavra mais uma vez ao Vossa Excelência para contribuir. Pois é, vereador Niltinho, é verdade, a Escola Mascarenhas iniciou uma grande reforma, construindo, né, pela primeira vez em Camaçari, uma escola pública com a piscina e as obras estão paralisadas. A empresa desistiu do contrato, mas a notícia boa é que no dia 6 de novembro recente, a nova licitação aconteceu e já saiu a empresa ganhadora, que é Construtora Casa, no valor de 7 milhões e algum quebrado aqui, para terminar o Mascarenhas, o Polivalente, o Luiz Eduardo Magalhães. Então, o seu pedido, e eu sei que o senhor tem boas intenções, vamos tentar concluir o Mascarenhas o mais rápido possível. Vereador Gilvan, peço aí que me dê no mínimo mais 10 minutos, né, vereador? Mais 3 minutos para o vereador. Eu quero falar, hein, vereador Tainá Serreira, e é muito fácil nós às vezes, vereador Gilvan, e nós sabemos como essa situação das empresas deixar a obra, desistir da obra, ir embora para fazer a licitação. Mas aí nesse microfone, vereador Gilvan, por várias vezes vieram ao prefeito Elinaldo quando o viaduto parou. Por várias vezes vieram a oposição falar e tinha parado a obra, até a obra. Por várias vezes vieram falar das festas e da construção e as empresas abandonou e foi embora. Está vendo? Isso não dói no nosso pé? Dói no pé da Vossa Excelência? Mas eu fico triste com isso. Impede com isso. É o nosso povo, é as pessoas que necessitam da escola. Nós sabemos, reconhecemos, existe essa época de acordo aí com as empresas às vezes se sentem prejudicadas e param, mas aí, por várias vezes, vieram e fazer política. E eu falo, tem momento para fazer a política, mas não fazer a política, age da forma que ela fala. E hoje, nós estamos vendo aí como é que está doendo no pé. A empresa desistiu e peça a Deus, e as empresas voltem, e as aulas estão logo ali para começar, fevereiro, março, e possa começar, e ver o Mascarenhas lá todo requalificado, e de jeito para funcionar. Agradeço a Deus, agradeço a cada um de vocês, e tem nos acompanhado pela rede social. Passe para estar analisando a da ponta dessa cidade. Prefeito Antônio Elinaldo é uma pessoa que veio da feira, mas tem de trabalhado nessa cidade. Prefeito Elinaldo tem feito diferente nessa cidade, tem sido diferente. Então, somos desse grupo e é ver a Massarim por mais 20 anos. Estamos planejando a Massarim há mais 20 anos, até 2044. Senhor e Deus abençoe a todos. Já acabou meu tempo, vereador? O senhor hoje abusou da autoridade, viu, senhor presidente? Por favor, ocupe aqui seu lugar. E há um acordo aí de cavaleiro, o vereador Jamerson homologou. Uma palavra, o vereador Dentinho.
Com a palavra o vereador Dentinho do sindicato. O senhor vereador Dentinho, tem um minuto e meio. Bom dia, senhores vereadores que estão aqui presentes, a toda a plateia, as plataformas aí digitais. Mas eu quero, vereador Niltinho, o senhor fez um discurso bonito aqui, até lhe parabenizo pelo discurso, mas eu quero começar pedindo para o senhor que está presidindo a sessão, ligar para o secretário de saúde e vereador licenciado Elias Natan, para fazer o pagamento dos funcionários da UPA, que até agora não receberam seus salários referente ao mês de outubro, e hoje é dia 9 do 11, e a empresa Iziba ainda não pagou os salários. Então, a gente, todo mês, para essa empresa, vereador Jamerson, pagar esse salário, a gente tem que estar aqui cobrando. Então, já está na hora do vereador licenciado e secretário de saúde resolver o problema dessa empresa, que quem gere a cidade é o prefeito. Então, quem deve, quem não está pagando o salário dos funcionários da UPA é o prefeito de Camaçari e o secretário Anatan. Então, eu peço que o mais rápido possível entendam que aqueles funcionários que consultaram a limpeza, médicos, enfermeiros que estão lá, também têm família e que precisam receber seus salários em dias. Quero falar que Niltinho fez aqui um apanhado na cidade, dizendo que os campos tá tudo bonito, que tem muito esporte em Camaçari. Eu vou começar falando pelo campo de areia, Zumar, que está lá abandonado, que quem fazia manutenção era a Tronox, antiga Milênio. E eu passei lá, está cheio de mato. Na Tibar, no campo de areias. Foi? Você roçou, foi? Ah, então que bom que você roçou. Aí, eu desço mais um pouquinho. Eu desço mais um pouquinho e vou para Monte Gordo. E com essa chuva que deu essa semana, tio, Monte Gordo, você não consegue nem entrar na associação do Baba. Associação, os caras não conseguem nem chegar porque tem que ir de barco. Então, o prefeito, faz um campinho sintético pequeno na Glebacê, que é o que eu falei na sessão de terça-feira. As obras eleitoreiras não vão enganar o povo. Então, eu estive lá em Areias e vi o campo cheio de mato. Inclusive, falei com o presidente do Baba, capitão, e que campo é esse aí, rapaz? Cadê o meu amigo vereador Mar aqui para mandar resolver? Mas parabéns, o senhor já mandou resolver. Agora, roçar não é a solução ali não, viu? A gente tem que colocar uma grama nova, porque aquele campo já foi o melhor campo de Camaçari, entre sede e aula. Inclusive, melhor do que esse estádio aí, onde está localizada a Secretaria de Esporte, que só tem capim de burro. Então, a gente precisa estar aqui, vereador Niltinho, falando a realidade, meu companheiro. Porque os campos ali, Marinho, craque. Marinho sabe que poucos campos em Camaçari hoje estão bons. Poucos. Aí o prefeito faz um sintéticozinho, joga um barro vermelho no campo dos 46. Me permita. Não, você não deu a palavra a ninguém, não vou lhe dar não. Aí o campo dos 46 fez a maquiagem. O campo de Monte Gordo, maquiagem. Camaçari, vereador Niltinho, tem dinheiro para botar sintético e grama nos campos tudo. Para telar os campos tudo. Camaçari tem que investir mais no esporte, você falou aí. E aqui hoje, tem meninos aí sem transporte para ir para os treinos nos times de Salvador, que a prefeitura de Camaçari deveria fazer esse investimento, meu amigo. A gente precisa falar a realidade. O esporte de Camaçari não funciona. O nosso secretário Jorge Curvelo também nunca jogou bola. Garravam no gol ali, no campo lá de Ferreira. Mas não entende, ele pensa que o esporte aqui é o esporte americano, futebol americano. Aqui tem que investir no esporte como um todo. Nas lutas, investir na capoeira, investir no karatê, no judô.
tratar o esporte como um todo, e principalmente o esporte que movimenta a cidade, que é o futebol. Que é o futebol. Que nós, Niltinho, jogou o rebolinho assim. Certo? Vai pro Corinthians ser campeão, o Marinho teve que ir pra lá. Pro Corinthians 46 ser campeão, o Marinho teve que ir pra lá. Mas a gente precisa de fato, Niltinho, é que volte os campeonatos amadores, mas como aquele campeonato de veterano de Arembepe, que hoje é o melhor. Hoje o campeonato de veterano de Arembepe é o melhor campeonato amador de multidão de Camaçari. Que mais foi vice-campeão e nós fomos campeão. Né? Não, precisa de investimento. Não, a gente ir para aqui, fez um campo na Glebacê, fez um ano no POC. Camaçari tinha que ter campo disponível aí para a galera praticar esporte à vontade. Vai ali agora aí no ponto certo, que você sai com o pé, com o betilama até a metade do terno. Então a gente sabe o ponto certo está aqui. Quer ir lá mais eu para a gente fazer uma visita agora? Então a gente precisa que o prefeito entenda que o esporte tem que ter investimento, nosso amigo vereador Niltinho, para que a gente, de fato, eu não estou falando aqui por falar não, eu gosto do esporte. Tem que investir nas escolinhas, que o pessoal passa dificuldade. Fazer convênio com todas as escolinhas da cidade, que dali sai um craque. Dali vai sair outro craque de Camaçari. Eu não posso também deixar de parabenizar a equipe sub-19 da Jacuipense, que foi vice-campeão bronze na Copa Atlântica de Pernambuco. E meu filho, graças a Deus, garrou lá e fez uma boa partida em todo o campeonato. Certo? Foi o vice-campeão. E muito feliz por meu filho fazer parte daquela equipe jacuipense há mais de 8 anos já. Independente de ser meu filho, é um jogador bom, goleiro bom. Que Deus abençoe ele e sucesso na vida. Vereador Dentinho, só me concede uma parte? Sim. Só para voltar um pouco da sua provocação, e parabéns pela provocação. Eu sempre digo que a oposição também nos estimula a dar resposta. E essa provocação do senhor junto à questão do pagamento do Instituto que presta serviço à Secretaria de Saúde, esse atraso se deu em função de um atraso da prestação de conta, haja visto que toda empresa que presta serviço para o município, gestão para o município, precisa fazer essa prestação de conta para homologar o pagamento. Essa prestação de conta foi atualizada no dia de ontem e hoje, e a previsão de pagamento, segundo a Secretaria de Saúde, e mais específico ainda, o secretário de Saúde, está para amanhã. Obrigado, Gilvan, pela contribuição. Me deu uma parte para contribuir. Deixa eu falar, para não perder. Eu entendo, Gilvan, que tem que fazer essa prestação, mas a fiscalização da secretaria tem que ser mais ativa, porque assim, os trabalhadores, o cartão de crédito, a dívida, a comida, a barriga, não espera. Então, se a empresa não fez a prestação de conta, ela está errada. O secretário tem que ir para cima logo, não esperar esse tempo. Mas eu espero que o dinheiro amanhã esteja na conta desses enfermeiros, médicos e todos os funcionários que estão lá na UPA, até mais que amanhã é sexta-feira. Eu vou passar a palavra aqui que Niltinho quer fazer a sua contribuição. Eu quero contribuir com a Vossa Excelência, parabenizar o filho da Vossa Excelência, e está indo para o mundo profissional, e não só ele, a Massa, mas tem muitos meninos que nem ele. Graças a Deus, vereador Dentinho, e ele foi ser oreiro, não foi ser jogador, nem o senhor, e bateu tanto no prefeito Arinaldo, viu? Esse Niltinho, eu bati em todo mundo, Niltinho. Ele não tinha esse negócio, não. No meu tempo era problema. Eu quero também já deixar aqui uma notícia boa. Eu estava ali agora numa reunião com o pessoal da Norpac para implantar um quarto turno de trabalho aqui, que a produção aumentou. Antilhas Pátio, que chegou. Estou aqui no gabinete com o diretor da Orbe Química para fazer uma discussão agora, para fazer o acordo. E tudo isso se dá. E ontem foi aprovado a reforma tributária no Brasil. Que com isso a gente espera que de fato venha agregar novas empresas, novos empreendimentos aqui para a nossa cidade, para que de fato o emprego venha a crescer. Então passou ontem no Senado a reforma tributária e vai voltar para a Câmara essa semana para uma revisão de deputados. O que a gente espera é que de fato essa reforma venha a gerar o que mais a gente precisa na cidade, em nosso país, em nosso estado, que é emprego. Então eu estou muito feliz com essa reforma tributária
e Camaçari recentemente já voltou a ganhar 4 empresas novas só no setor plástico. E isso já é o efeito do nosso melhor presidente que essa terra já teve, que é o nosso presidente Lula, e a reforma só se faz com o PT. Então, um bom dia a todos, fiquem com Deus e que Deus nos abençoe. E essa reunião aqui agora saia frutos bons para gerar mais emprego na nossa cidade. Bom dia muito a todos. Muito obrigado, vereador Dentinho. Mar, a palavra aí por si. Tá tranquilo. Bom dia, meu presidente. Bom dia, meus nobres vereadores. Em especial, bom dia à plateia que se faz presente. E hoje eu venho aqui falar a respeito de uma indicação que nós viemos fazer aqui hoje nessa casa, a respeito da nossa nascente do Rio Capivara, que nós estamos vendo aí a questão do Rio Capivara sendo interditada devido à questão do esgoto sanitário, porque a Embasa não cuida e aí o povo vai e joga seu esgoto no Rio Capivara. Então acredito sim que a secretária Andréa, secretária da SEDU, vai rever essa situação aí para que a gente venha dar valor e cuidar daquela nascente que se encontra ali em Areias, próximo ao campo da comunidade. Dentinho, meu amigo, eu venho dar resposta aqui para as suas perguntas a respeito do campo da comunidade. O campo de Areias, quem passa ali na Estrada do Coco vê ali um campo maravilhoso, né? Porque a Tronox, a antiga Tibraz, dava o suporte ao campo, porque na época era a época do PT. E o PT não dava suporte ao esporte, nem dava suporte ao campo da comunidade de Areias. Então, o campo daquele ali maravilhoso, que quem vai para a Estrada do Coco passa ali e vê um campo daquele e vê que não tinha um refletor, não tinha uma pista de Cooper, não tinha um vestiário digno. E agora vai ter. Agora vai ter. Aí Dentinho vem aqui dizer a respeito do mato de dentro do campo. Se o campo está interditado, a gente estamos cuidando do vestiário que a empresa já entregou, a pista de Cooper que a empresa já entregou, a nova arquibancada que a empresa já entregou, e agora vamos mexer no piso do campo. Que, por incrível que pareça, o prefeito Elinaldo hoje está na comunidade de Areias fazendo a visita e acabou de sair lá do campo e se comprometeu que ano que vem vai colocar grama no campo da comunidade de Areias. Aí Dentinho vem aqui falar do campo de Areias. Falar o quê do campo de Areias? Falar o quê? Eu tenho 39 anos, é 39 anos de Areias. Eu sei das dificuldades que nós tivemos lá atrás e hoje não tem mais. Hoje Areias tem representante, tem um prefeito, Alinaldo, que gosta de Areias, que faz com que as coisas venham acontecer. E aí, a gente está com a pista de Cooper lá agora, toda iluminada. Refletor, 8 postes de refletores no campo. Ainda fizemos agora, entendeu? Uma pista linda com asfalto para o estacionamento que vai para a parte do fundo do campo. Já começamos a roçar o campo lá. Hoje eu acredito que a empresa já entrega o campo roçado. E nosso amigo Dentinho vem aqui falar coisas que não há. Então, assim, a gente tem que fazer políticas, agora políticas verdadeiras, não politicagem, porque assim fica muito difícil a gente estar correndo atrás dos benefícios de nossas comunidades e chegar outras pessoas aqui querendo desfazer. E não pode ser dessa forma. A Areias hoje está bem servida, Jauá hoje está bem servido, as coisas acontecem. Você vai em Jauá, você vê uma praça linda daquela ali, a Praça do Papagaio, com campo sintético, coisa do primeiro mundo, coisa que nosso município nunca teve. Então, Dentinho, aí fica a resposta para a sua pessoa aí, que
que o prefeito Arinaldo já se comprometeu a respeito do piso do campo, que ano que vem, com fé em Deus, nós vamos colocar grama lá no campo, com alguns quiosques ao redor do campo, a sede do Clube CBA, o qual você falou aqui de nosso amigo capitão, que é o presidente do Baba. E acredito sim que logo logo o campo estará sendo entregue à comunidade de Areias, com refletor, com pista de Cooper, com o vestiário novo, para a comunidade de Areias usufruir. Eu que sou esportista, vim do esporte também, Niltinho. Sou um pequeno boleiro ali daquela região da costa de Camaçari, que você sabe que tem muito boleiro lá, que quando se bate a costa e a sede é guerra, né? Mas sempre a costa levando a vantagem, você sabe disso. E acredito sim que o esporte vai ser mais valorizado a partir do ano que vem, porque as coisas vão acontecer e o prefeito Arinaldo está focado nessas missões aí. E acredito sim que vamos para cima, que dias melhores virão. Deus no controle sempre. Muito obrigado, vereador Madialias. Eu chamo agora o vereador Tainá Serreira. Senhor presidente, senhores vereadores, venho a esta tribuna nesse momento para... Vou dividir a minha fala em duas etapas. E considero que todos vocês, os senhores, vão se emocionar. Primeiro, dizer ao vereador Mar, ser solidário a Vossa Excelência, o prefeito está numa mania terrível de ir para as comunidades na madrugada, escondido do povo, e não leva nem os vereadores. Foi no POC, não chamou ninguém, foi em Areias hoje, não chamou o senhor, não sei o que é que está acontecendo. Eu sei que cada vez mais chega o fim desse governo. Eu tive acesso a uma pesquisa e a rejeição do prefeito Arinaldo já bate na casa de 70%. Arinaldo, anote sim do box, vai pegar o troféu na estande de Ademar Delgado. Olha o que eu estou lhe dizendo. A gente vai andando a cidade e vamos conhecendo o sentimento do povo. Quem está no governo, eu já fui governo, a gente vive numa bolha, numa falsa sensação de que vamos resolver os problemas. E a turma que está no governo, eu até sou solidário aos vereadores, que fica nessa sensação de que o prefeito vai conseguir resolver, professor Acádia. Mas acabou, o governo de Arinaldo acabou. As duas grandes obras que existem hoje em Camaçari é para rico ver, é Guarajuba e Itacimirim. Me aponte uma outra grande obra, no valor de 40 milhões uma e outra no valor de 25 milhões de reais. Então, esse governo acabou, o sentimento é de mudança. E quero trazer uma boa notícia para os senhores. Agora em dezembro terá um encontro em Camaçari com todos os comerciantes, empresários, com a direção da BID. O secretário Caetano vai colocar a direção internacional da BID aqui no chão de Camaçari, para conversar com os comerciantes. O que é que a empresa pode comprar nessa cidade? O que é que a BID pode ajudar a desenvolver o comércio dessa cidade? Porque quem anda essa cidade sabe, tem mais placa de vende-se ou de alugas do que comércio funcionando. Está difícil a vida do povo, está difícil cada vez mais. Hoje pela manhã, senhor presidente, recebi um zap de uma senhora pedindo: vereador, pelo amor de Deus, me consegue uma cesta básica, porque eu vou no CRAS do Verde Horizonte e não consigo a cesta básica. E nós, com o coração generoso que todos nós precisamos ter, entreguei e pedi para entregar a cesta. E a pessoa que foi entregar saiu de lá com o coração partido, chorando, porque ela abriu a geladeira, só tinha uma garrafa de 2 litros de água. Está difícil viver em Camaçari. Eu estou dizendo aqui, e os senhores podem sair na rua e verificar se eu estou falando a verdade ou se eu estou falando... se eu estou mentindo. Essa é a cidade. E estou vendo aqui falar de esporte. Eu estou aqui... senhores, peça e possa... eu estou aqui ouvindo falar do esporte. Os senhores sabem o orçamento da Secretaria de Esporte? Presidente, está difícil. Minhas excelências, ela impedir a tribuna no plenário e possa permitir a fala do vereador. A pauta hoje aqui foi esporte. É importante investimento no esporte. Mas os senhores sabem o valor que tem para o esporte para o próximo ano?
14 milhões por ano. Aí você tem que dividir. Vai ficar R$1 milhão por mês para fazer esporte em Camaçari. É piada. R$1 milhão. Esse R$1 milhão não é só para o esporte. Tem que pagar o salário do secretário, o salário do sub, do gerente, do supervisor, do assessor. Vai sobrar o quê para comprar o troféu? Vai sobrar o quê para fazer um campeonato? Nada. Então, vamos devagar com esse santo, com esse andor, que o santo é de barro. Mas eu quero aqui, e eu não vou falar hoje de saúde, que está aí uma confusão, mudar agora a fila da saúde. Eles ficaram com medo da eleição, sim, do box, do povo fazer zoada nas unidades de saúde. O que é que fez agora? É na internet. Ninguém sabe quem é que está do outro lado. Diz que vai chegar o resultado pelo celular. E um bocado de gente, eu soube, que tem 16 mil pessoas na fila de espera, esperando chegar o resultado da marcação do exame. Mas essa confusão a gente trata na próxima semana, porque, senhor presidente, eu quero aproveitar aqui do meu tempo para convidar com muita alegria, mas com muita alegria, para compor aqui à frente desse plenário um senhor que pode ser desconhecido de muita gente aqui na cidade, mas que teve uma atitude nobre, que teve uma atitude do tamanho desse mundo, uma atitude de um grande pai, uma atitude de um grande homem, uma atitude generosa. Eu quero convidar com muita alegria o seu Reinaldo Araújo de Jesus, vigilante dessa cidade. Eu quero... Alô? Convidar o seu Reinaldo. Eu quero convidar a professora Cádia Grimaldi, diretora da escola, o professor José, e quero convidar o estudante Jefferson aqui para compor esse plenário. E aí muita gente está perguntando o que é que o senhor Reinaldo fez de bom assim, que Tagner está aqui fazendo essa conversa toda. Seu Reinaldo, no último domingo, vem para aqui, professora, vem para cá, Jefferson, vem para cá, a escola. No último domingo, teve no Brasil a prova do Enem. E foi mobilizado milhares de jovens a participar dessa prova. Porque através do Enem é o porta, é o acesso mais rápido para a universidade. E Jefferson, sonhando em um futuro melhor, saiu da sua residência para fazer a prova aqui em Camaçari. Jefferson mora lá, próximo à Barra de Pujuca, e estuda na escola Alaô Coutinho. E veio fazer a prova no POC, foi isso? Na escola do POC. E ele, muito aplicado, fez toda a prova. E quando ele volta para pegar o transporte de volta para sua casa, 19 horas, esqueceram o Jefferson aqui em Camaçari. E Jefferson estava sem celular. E Jefferson ficou perdido em Camaçari. Ele não conhece a cidade aqui. E ele começou a rodar na busca de encontrar uma pessoa para voltar para sua casa. A professora, a diretora dele da escola, começou a mobilizar o grupo de WhatsApp com a foto de Jefferson. E a gente começou a mobilizar, todo mundo pegou o carro, foi andar a cidade buscando para encontrar esse jovem. E graças a Deus, quando foi pela manhã, na segunda-feira, na madrugada, recebemos a notícia de que Jefferson foi acolhido na feira de Camaçari por esse homem. Ele merece todas as nossas homenagens. Ele merece uma salva de palmas. Porque ele poderia naquele momento dizer: não é problema meu, eu sou vigilante da feira, ele está do outro lado. Mas não. Ele buscou o menino, acolheu, deu toda a segurança, então, comida. Então a gente precisa homenagear em vida. E o senhor foi um herói. Esta Câmara lhe entrega, nesta manhã, uma moção de aplausos por essa grande atitude. Eu queria pedir a todo mundo que ficasse de pé. Para o vereador Tagner e de toda a comissão da Câmara. É muito emocionante, ainda estou emocionado e agora mais ainda. Pela noite, a gente fazendo ronda na feira, sou vigilante da feira há 5 anos, nós avistamos o Jefferson passando ao redor da feira. E nós observamos que ele era um menino que estava
precisando de algo. Pela minha experiência, 57 anos, vi que ele estava aflito. E nós acompanhamos ao caminhar dele até o portão. Quando chegou no portão, o colega chamou ele, ele voltou e conversou com o colega que estava sem destino naquele momento. O colega me chama no rádio, que eu sou o líder da noite, e perguntou, fazemos o que com esse menino, com esse jovem? Ele falou que tinha perdido o ônibus, vou ser breve. E falei, não, agora ele vai ser o nosso filho. Só que tem, vocês sabem, né? Nós somos vigilantes e temos que ter aquele receio de quem vai ficar ao nosso lado, principalmente à noite. Mas eu vi que ele era um menino dócil, menino carente, e naquele momento estava aflito. E eu abracei ele e disse, você vai ficar comigo até o amanhecer. E nós vamos lhe colocar num veículo que te leve para sua casa. Só que foi o contrário, a noite foi uma repercussão danada. A mãe dele chegou aqui às 23 horas e ficou rodando até às 4 da manhã, gritando o nome dele, Jefferson, Jefferson, Jefferson. E aí, resumindo, nós acolhemos, eu e a minha equipe, né, da vigilante, vem a nosso colega Hélio, que é da noite. E resumindo, estou emocionado e foi assim que aconteceu. E Jefferson está aqui, eu me emocionei mais uma vez com a presença dele aqui. E ele também faz parte da minha família e é um filho nosso. Agradeço a oportunidade, muito obrigado. Obrigado, Rinaldo. Essa moção também é para o senhor, Hélio. Fez parte da equipe. Vamos ouvir Jefferson aqui um pouquinho. Eu só tenho a agradecer mesmo a todas as pessoas que me ajudaram, inclusive esses dois aqui. Teve mais um que eu acho que ele não está aqui, né? Como é o nome do outro? José Silva. José Silva. Só tenho a agradecer todos a eles, meus familiares, amigos que me ajudaram a postar minha foto para eu ser mais reconhecido, para saber quem eu sou, sobre mais minha história. Eu só tenho a agradecer mesmo a todo mundo que me ajudou. E esses caras aqui que foi um pai para mim. Bom, é claro que a escola Alaô Coutinho agradece muito a vocês o acolhimento. E existe uma palavra que a gente está se perdendo. Existe uma palavra que tem se perdido muito na nossa sociedade, que é a solidariedade. E que é uma palavra muito forte e que tem um significado muito grande na vida das pessoas que precisam desta solidariedade. Eu me lembro que 3 horas da manhã eu ainda estava acordada, em busca de notícia, olhava para o celular e nenhuma notícia dele. Nós só fomos ter notícia dele 6 horas da manhã, de que ele tinha sido abrigado por vocês. Aí o colégio, em meu nome, em nome do professor José, em nome de toda a escola, dos professores, alunos, a gente quer agradecer. E aí a gente acredita que a educação é a grande força para a mudança, a educação. E com certeza você deve ter tido ótimos professores que lhe ajudaram e passaram esse sentimento. E para Jefferson, é muito bacana a gente saber que os alunos da escola pública estão mobilizados, da escola pública estadual, eles estão mobilizados para fazer a prova do Enem. Nós tivemos muitos alunos, foram aproximadamente mais de 150 alunos, não é? Mais de 150 alunos fazendo a prova do Enem. São os alunos da escola pública vislumbrando um futuro melhor e apostando numa escola pública de qualidade. Tá bom? Obrigada a você. Sem mais, eu quero agradecer a todos, dizer a Jefferson que não é fácil, o futuro, né, depende muito do presente. E quer falar? Ah, pronto. Espera aí que tá todo mundo emocionado aqui. Bom dia mais uma vez a todos.
uma ação dessa, eu falo, é ter amor ao próximo. Nós ficamos muito felizes. Eu sempre falo para as pessoas, e depende de nós, cada um de nós fazermos um trabalho de formiguinha, esse amor ao próximo vai acontecer. Então, em nome da vigilância, parabenizo. E ela também, vereador Tati, nessa ela fazer uma homenagem a Vossa Excelência. Ser um dos 20 vereadores dessa casa, se mostrar próximo ao povo, solidário ao povo, essa asa toda, a solidário em um momento que nem esse. Jefferson, tão distante da cidade, perdido na cidade, um momento, esse é um momento de reflexão nas nossas vidas. Eu imaginamos ver um jovem desse, armado na rua, o nobre vigilante falou, vai estar ao nosso lado, de que forma? Foram muito corajosos esses vigilantes em abraçar, em acolher esse jovem e saiu de asa pensando no seu futuro para fazer sua prova do Enem e ficou desnorteado na cidade. Então, vereador Tatiana, ama em nome dos 20 vereadores, parabeniza a Vossa Excelência pela essa ação que a Vossa Excelência teve, um amor ao próximo, acolhendo ao próximo. Então, que Deus abençoe muito mais. Pois é, obrigado, vereador Niltinho. Nós agradecemos muito a aprovação dessa moção de todos os vereadores e fica aí a reflexão para todos nós. Vamos sempre se colocar no lugar do outro. Quando chegar um pedido de ajuda no WhatsApp, vamos tentar ajudar. Sem interesse político, sem interesse financeiro. Porque hoje, essa semana foi Jefferson, mas pode ser um de nós, pode ser um parente nosso. Então, a solidariedade, o amor ao próximo, a gente tem que voltar a praticar, colocar na ordem do dia a empatia, que a gente tanto fala, vamos ter empatia. O que é empatia? É se colocar no lugar do outro. E foi isso que o senhor Reinaldo fez, foi isso que o amigo Hélio fez naquele último domingo. Então, com muita alegria, a gente lhe agradece, emocionados, parabéns à professora Cádia, a Jefferson, a Reinaldo, a Mar, a Hélio, a Niltinho, e dizer a você, Jefferson, que o futuro é seu, o presente é seu, e a gente vai comemorar, logo em breve, o resultado seu no Enem. Que domingo você faça uma boa prova, que Deus lhe abençoe. Um abraço, gente, muito obrigado. Era e agradecer mais uma vez a presença de todos. Estou vendo ali um jovem medalhista de ouro. Vamos aí assim, encerrar a sessão, chamar os vereadores ali para nós receber, conversar de perto, viu? Não tendo mais vereador inscrito, considero encerrada essa sessão. Convoco todos para a próxima terça-feira. O amor próximo. Vamos continuar trabalhando e avançando. Deus abençoe a todos. Muito obrigado.